Tem a pista. Volta à pista. Olha. Hey, at the joint. How you gonna do though? I'm broke. Eu não sei por que tu vens, mas sei lá que o caminho continua assim. Vamos ver. Caralho. Um dia desses, bicicletas com a pá de mocos. Não, hoje não deu só nada a três. Agora sim. Fish. Diego. Diego.